É isso então, espero ter ajudado vocês. Muito obrigado por assistirem até aqui e fica o convite para vocês se inscreverem no canal, pois toda semana vou postar 2 vídeos novos, na terça-feira e na quinta-feira. Então é isso, comenta aqui embaixo qual outra música vocês gostariam de aprender no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!